sem razão. Abre, tento achar a solução. No meu silêncio encontro palavras em desencontro. Onde é meu lugar? Hoje eu preciso estar nos braços do Pai, onde encontro alívio. Nos braços do Pai eu encontro abrigo. Nos braços do Pai me sinto seu filho, coberto de amor, envolvido em seu calor. Estou aqui, já não tenho mais com quem contar. Falta paz, faltam forças pra recomeçar. Por isso eu te peço, move bem mais perto de ti, Senhor. Oh, como eu quero estar. Quero estar nos braços do Pai, onde encontro alívio. Nos braços do Pai eu encontro abrigo. Nos braços do Pai Deus amado, toma nas tuas mãos, Senhor, a nossa vida, o nosso coração. O Senhor deu para nós de presente a liberdade de escolha, Senhor, mas nós estamos entregando nas tuas mãos a nossa liberdade de escolha, porque sabemos que o Senhor escolhe o que é melhor para nós. Ó Senhor, nos mostra o caminho, tira de nós uma radiografia, mostra para nós o que somos e como chegarmos, Senhor, àquilo que nós precisamos para estar juntinho do Senhor a eternidade. Faz por nós o que nós não podemos fazer. E ao abrirmos a sua palavra, ilumina nossa mente, o coração e a vida. Em nome de Jesus. Amém. Vamos usar a Bíblia, a palavra de Deus. Quero convidar você para abrir a sua Bíblia em Mateus, no capítulo 13. Mateus, o primeiro dos três evangelhos, dos quatro evangelhos. Mateus 13, o primeiro livro do Novo Testamento. Nós vamos começar lendo a respeito de Jesus, e aqui diz assim: naquele mesmo dia, do verso 1 até o 3, saindo Jesus de casa,
assentou-se à beira-mar. As grandes multidões se reuniram perto dele, de modo que entrou num barco e se assentou, e toda a multidão estava em pé na praia. E de muitas coisas lhes falou por parábolas. Jesus contou: eis que o semeador saiu a semear, e ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves, a comeram. Outra parte caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saiu, porém, o sol, a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra, enfim, caiu em terra boa e deu fruto a 100, a 60 e a 30 por um. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Uau! O que é isso que o Senhor estava querendo dizer? Na verdade, na parábola do semeador, como nós já comentamos num programa atrás, a semente é a palavra de Deus. E o solo é? É o meu coração, é o seu coração. Por isso, quando Jesus falou e contou a parábola do semeador, ele estava falando de como ele se comunica através da palavra de Deus com você, comigo. Jesus estava querendo falar de relacionamento. Ele estava querendo falar de tempo junto, de jogar conversa, de conversar, de dialogar, de falar das coisas mínimas da vida, de contar para ele, de ouvir a voz dele, de conversa mesmo, ao pé do ouvido. Ele estava falando de como ele deseja ir ao fundo da alma da pessoa. Ele estava dizendo como ele deseja tocar no fundo do seu coração, da sua alma, e fazer a diferença em você e na sua vida, influenciar positivamente. Mas quando Jesus olhou para aquela multidão, logo de cara ele diz assim: não se enganem, porque no meio dessa multidão, como no meio desse auditório, dessa igreja hoje à noite, existem quatro tipos diferentes de coração. Não são todos solo bom, não são todos vocês de coração bom, na verdade vocês estão misturados. São quatro tipos diferentes de coração. Um coração é aquele coração representado pela semente que caiu na beirada do caminho e as aves vieram e comeram. O outro está representado por aquele terreno, solo rochoso, e a planta nasceu, chegou até lá no fundo da terra, não sei que, como é que consigo com aquele tanto de pedra, né? Aquilo ali é uma caixa de brita, não é um solo rochoso, né? Mas a sementinha conseguiu passar ali e cair lá embaixo, e foi, mas como tinha um monte de pedra, a raiz não era profunda, e a plantinha saiu, mas logo depois se queimou, e depois o terreno cheio de espinhos. Eu tenho a impressão que aqueles espinhos eram pequenininhos quando a semente caiu, porque diz que a planta chegou a crescer, mas os espinhos cresceram mais e sufocaram aquela plantinha, e finalmente o solo bom. Jesus quis dizer assim: de todos vocês que estão aqui, 75% dos corações de vocês é coração que não presta para receber a palavra de Deus, e são vocês que determinam o coração de vocês, são vocês que determinam, eu é que determino como eu vou receber a palavra de Deus, porque depende da minha liberdade de escolha, daquilo que eu escolho, receber a Deus e a sua palavra ou não. Em outras palavras, Jesus estava querendo dizer: povo meu de Jerusalém, povo judeu, povo gentio, povo da igreja de Tremembé, pessoas da igreja Assembleia de Deus Batista, pessoas do mundo inteiro, religiosos do mundo inteiro, 75% do coração de vocês não presta para receber a palavra de Deus, 75%. 75%, a maioria da igreja cristã de hoje tem um coração duro, coração ruim. 75% das pessoas do mundo tem o coração duro e o coração ruim. Jesus abriu e escancarou. Isso era assim naquela época.
Mas na época passada, lá de Israel, a coisa era do mesmo jeito. Parece que a Bíblia, o Senhor Deus registra na Bíblia o que acontece com o povo de Israel, para que a gente possa aprender com aquilo que veio no passado. Aliás, é isso mesmo que a palavra de Deus diz. Quando a gente lê Ezequiel 37, do verso 1 em diante, diz o seguinte: veio sobre mim a mão do Senhor. Quem está dizendo isso aqui é o profeta Ezequiel. Veio sobre mim a mão do Senhor. Ele era um profeta, por isso Deus estava usando Ezequiel. Ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos. Que visão terrível! Ezequiel estava ali acordado quando o Senhor, em visão, o levou para o meio de um vale. Não era um vale comum, era um enorme vale. Ele estava cheio de ossos. Aí não diz esqueletos, aí diz ossos. Era uma cena assim, um monte de ossos revolvidos, misturados. A visão continua: e me fez andar ao redor deles. Eram muito numerosos na superfície do vale e estavam sequíssimos. Não eram esqueletos, não tinha osso ligado a osso. Eles estavam misturados, espalhados. E a palavra de Deus ressalta: não era um vale com ossos secos, eram ossos sequíssimos. Então me perguntou: filho do homem, Ezequiel, acaso poderão reviver esses ossos? Respondi: Senhor, tu o sabes. Que coisa tremenda! Que tremenda visão era essa? Deus levou o profeta para o meio de um vale cheio de ossos sequíssimos e fez uma pergunta para ele: Ezequiel, você acha que esses ossos sequíssimos não são nem esqueletos, eles podem reviver? E o profeta olhou para o Senhor Deus e disse: Senhor, tu o sabes. Como quem diz: Senhor, se o Senhor quiser que eles revivam, eu sei que para o Senhor nada é impossível. Então o Senhor revelou para o profeta Ezequiel quem eram aqueles ossos secos. Ele disse: então me disse, filho do homem, esses ossos são toda a casa de Israel. Eis que eles dizem: os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança, estamos de todo exterminados. Por que que o povo de Israel estava assim? Deus revelou que os ossos secos eram o povo de Israel, e que eles estavam nessa situação, como ossos sequíssimos, não eram nem esqueletos. Por que eles estavam assim? Porque na verdade, no ano 586 a.C., Judá foi tomada pelo rei Nabucodonosor e Babilônia, do reino de Babilônia. Jerusalém e o templo foram destruídos. Essa história tem voltado aos nossos assuntos, programa após programa, não é verdade? Nabucodonosor, nós fomos desde quando Deus avisou, Deus anunciou, Deus mandou os profetas, Deus diz: vocês estão indo longe demais, vai acontecer que vocês vão ser destruídos, alguém vai invadir vocês, vocês estão indo longe do meu alcance. Agora aconteceu, Jerusalém foi invadida, foi destruída, o templo foi colocado abaixo, tudo destruído. Foram levados cativos para a Babilônia 10 mil judeus. Entre eles estava Daniel e os seus companheiros, entre eles estava Ezequiel também. E 5 anos depois de passarem no cativeiro babilônico, eles iam ficar 70 anos lá. 5 anos depois, Deus chamou Ezequiel para ser profeta. E Ezequiel iniciou o seu ministério profético. Ezequiel foi falar com aquele povo, porque aquele povo estava em cativeiro. E aquele povo, no meio do cativeiro, tinha perdido a sua terra, tinha perdido a sua nação, eles tinham perdido as suas casas. Muitos deles, a maioria, tinha perdido a sua família. Muitos deles tinham perdido a esperança. Eles já não tinham esperança mais. Eles tinham perdido a autoestima. Quem sabe você já perdeu tudo na sua vida alguma vez? Quem sabe você esteja endividado, mas a sua experiência não chega nem aos pés do que aconteceu com o povo de Israel. Aquele povo tinha perdido a sua autoestima, eles tinham perdido a sua esperança. Por isso eles diziam o tempo todo: os nossos ossos se secaram. Esse era um ditado que o povo vivia dizendo:
O povo de Israel não tinha mais identidade com Deus, eles foram longe de Deus, foram levados cativos, derrotados, tinham perdido o seu templo, tinham perdido a referência de Deus. E o salmista descreve como aquele povo reagia. Lá em Salmo 137:1 ele diz: às margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos, lembrávamos de Sião. Nos salgueiros que lá havia, pendurávamos as nossas harpas, o nosso instrumento de louvor, pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores pediam que fôssemos alegres, dizendo: cantem para nós alguns dos seus cânticos de Sião. Como, porém, haveríamos de entoar o canto do Senhor, estando nós em terra estranha? O salmista descreve muito bem isso. Ele diz, e tem mais, além da gente estar com a autoestima lá embaixo, além da gente ter perdido tudo, além da gente ter perdido a nossa nação, a nossa referência de Deus, eles ficavam mexendo com a gente, atiçando a gente. Parece que quando a gente está mal, se sentindo mal, aí Satanás manda a gente para atormentar a cabeça da gente, né? Gente que vem colocar o dedo na sua cara e dizer: você está errado, é só porque você está fazendo isso, você mereceu isso. Parece que quando a gente está afundado na depressão, aí vem aqueles, os heróis da fé, os grandes entendidos da fé, diz: você está passando por isso, sabe por quê? Isso é falta de fé, não é verdade? E aí deixa a gente mais afundado. Outros, nas boas intenções, chegam e dizem assim: não fica assim, olha para a sua vida, olha para a família que você tem, olha, você tem um bom esposo, você tem filhos, você tem uma casa, olha quantas coisas. Aí você se sente pior ainda no meio da sua depressão, né? Você diz: eu sou um miserável mesmo, porque eu tenho tudo isso e não consigo nem ter vontade de sair de dentro do meu guarda-roupa, porque a minha vontade é entrar lá e não sair de lá nunca mais. Parece que quando você está lutando e está sendo derrotado pelo inimigo, porque você tem um espinho na sua carne, quem sabe a sua luta é contra a sexualidade excessiva, vício sexual, pornografia, quem sabe você está lutando contra o vício do fumo, do álcool, quem sabe você está lidando contra o vício da comida, mas você está derrotado, já pediu para Deus 1 milhão de vezes e não consegue vencer, 1 trilhão de vezes, e você aquele dia caiu de novo, está se sentindo arrasado, o inimigo já veio para você e diz assim: você não devia nem ir para a igreja, você é um miserável, você não merece nada, como é que você tem coragem de comparecer diante de Deus? Ainda o inimigo manda gente para vir e colocar você abaixo, para brincar com a sua desgraça. A sua esposa traiu a você, vem lá o seu amigo, entre aspas, rir de você, brincar com você. Brincadeiras que não são brincadeiras, que acabam com a gente quando a gente já está acabado. Aquele povo de Israel não era nada a não ser um vale de ossos secos. Deus tinha escolhido aquele povo para ser o seu representante na terra, para viver o evangelho, tinha escolhido e dado instruções para eles terem mais saúde, para eles guiarem, terem melhores, ter o seu lar melhor, para terem uma comunicação com seus filhos, marido e esposa, conviverem melhor. Deus tinha dado indicações na sua palavra para que eles pudessem dirigir melhor o seu país, tivessem saúde, porque ele tinha dado leis de saúde para o povo também. Mas aquele povo agora perdeu tudo. Algumas vezes na vida da gente, a gente perde tudo em relação a Deus, a nós mesmos, referência de família e tudo. Não são poucas as vezes na vida em que muitos de vocês, e você que está aqui essa noite, não foram poucas as vezes em que você olhou e pensou: quem sabe teria sido melhor, quem sabe seria melhor se eu morresse, porque eu tenho pelo menos um seguro de vida miserável, que se eu morrer, a minha esposa vai receber o seguro, porque eu estou enterrado em dívidas. Não foram poucas as vezes em que você desistiu da vida e você se sentiu um vale de ossos secos. Jesus falou com aquela multidão, com ele à beira-mar. O próprio Deus levou Ezequiel para o meio de um vale de ossos secos. O Senhor Jesus expôs, escancarou a situação do povo, dizendo: 75% de vocês que vêm à igreja, vocês não vêm para me encontrar, vocês vêm por motivos egoístas, vocês têm o coração ruim, vocês têm o coração duro, vocês não querem me aceitar, vocês querem simplesmente um contato superficial comigo, e quando eu apresento a minha verdade, vocês fogem de mim.
O Senhor Deus botou Ezequiel e disse: o meu povo é um vale de ossos secos, porque se separou de mim, eles foram derrotados, eles são derrotados o tempo todo, eles são um fracasso espiritual, o mundo não pode olhar para eles, porque são fracassados espiritualmente e se chamam pelo meu nome. E se Jesus pudesse falar hoje com você, com a igreja dele, os cristãos de hoje, se ele pudesse falar, o que ele diria hoje para você e para mim? Na verdade, ele falou. Ele deixou escrito na sua palavra. E a palavra de Deus é assim, palavra de Deus. O Senhor Jesus falou, isso está escrito em Apocalipse, no capítulo 3. E a gente lê do verso 14 ao 22 o seguinte: ao anjo da igreja em Laodiceia escreve: estas coisas diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeiro, o princípio da criação de Deus. Ele está se apresentando. Eu estou escrevendo para vocês, igreja de Laodiceia. O anjo é o mensageiro, é o pastor, é o líder espiritual da igreja. Eu estou escrevendo para os líderes espirituais da igreja de Laodiceia. No Apocalipse, logo no começo, você vai ver direitinho que aparecem sete igrejas. O número sete indica perfeição. As sete igrejas representam momentos históricos da igreja cristã. E quando você compara a história com profecia, é a coisa mais excitante do mundo. Você vê como que as profecias foram se cumprindo. Por isso a igreja de Laodiceia, ela representa a última igreja cristã que vai estar vivendo nos momentos da volta de Jesus, que somos nós hoje. Por isso ele está dizendo, eu estou dizendo para você que é a igreja de Laodiceia, você que faz parte dos últimos cristãos que vivem na terra antes de Jesus voltar e colocar o reino dele nessa terra. Quem está escrevendo? Eu, que sou o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. E quem é esse que é o tal Amém, testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus? O próprio Apocalipse nos revela em Apocalipse 1:5: e da parte de Jesus Cristo, a fiel testemunha. Quem é a fiel testemunha? Testemunha fiel e verdadeira é quem? Jesus, o primogênito dos mortos, o soberano dos reis da terra, aquele que nos ama e pelo seu sangue nos libertou dos nossos pecados. E ele continua dizendo lá, ao anjo da igreja de Laodiceia, escreve o Amém, a testemunha fiel e verdadeira. Ele escreve o seguinte: conheço as tuas obras. Jesus está dizendo, é Jesus falando com você e comigo hoje. Nós não precisamos usar o exemplo de Ezequiel no passado, não precisamos usar o exemplo do povo que viveu e ouviu a pregação de Jesus, porque Jesus, ele tem uma mensagem para você e para mim hoje. Ele está dizendo para João, que escreveu o Apocalipse, escreve para a minha última igreja. Eles ainda nem nasceram, eles ainda não se reuniram na igreja, eles ainda não assistiram o programa Está Escrito, mas escreve para eles agora, porque eu quero escancarar quem são eles, eu quero escancarar para eles, eu quero confrontá-los com a verdade, com a minha palavra, e eu vou escancarar para eles quem eles são. Conheço as tuas obras, que nem és frio e nem quente. Quem dera fosses frio ou quente. Assim, porque és morno e nem és quente nem frio, eu tenho nojo de você, eu estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Por quê? Porque dizes: estou rico e abastado, não preciso de coisa alguma, e nem sabes que tu és infeliz, sim, miserável, pobre, cego e nu. Em outras palavras, o Senhor Jesus está dizendo assim: você que vive hoje, no século 21, você vem para a igreja, você se diz cristão, e você olha para você mesmo, você tem uma visão distorcida de quem você é. Você enxerga de uma maneira que não é a realidade. Você é horrível, mas você olha no espelho e se acha bonito. Você tem uma visão distorcida.
Você olha assim, rico sou e de nada tenho falta. Em outras palavras, você está dizendo assim, ah, sabe de uma coisa? Eu não sou assim tão santo, mas eu também não sou tão pecador. Eu não sou tão bom, mas eu não sou tão ruim. Tem tanta gente ruim no mundo. Está certo, eu não vou tanto à igreja. Está certo, eu não leio tanto a Bíblia. Está certo, eu não tenho esse compromisso com Deus. Mas eu tenho um bom coração. Pelo menos eu procuro ser uma boa pessoa. Eu estou bem, rico sou, de nada tenho falta. Eu não preciso de mais Jesus na minha vida. Eu não preciso da interferência de um Deus. Eu não preciso estar dentro de uma igreja com um monte de gente do meu lado, me comprimindo, reparando na minha vida. Eu não preciso disso. Não é verdade? Será que esse não é o retrato do pensamento? Por isso você não é quente espiritualmente. Você não está ligado comigo. Você não está ligado com Deus. Deus é uma coisa meio lúdica que está ali num livro chamado a Bíblia, que eu não sei nem se é verdade mesmo ou não, ou se é uma coisa só como um bons pensamentos, para de repente eu numa hora de meditação eu poder recorrer a esse livro. Deus não é assim um Deus real. Por isso, aí está dizendo, o Senhor Jesus dizendo, olhando o seu olho, dizendo assim, você, quem dera que você fosse frio, quem dera você fosse frio, que você realmente nem se lembrasse de Deus e nem olhasse para Deus, e que nem se dissesse cristão, porque quando você diz que você é cristão, você está usando o meu nome em vão, você está usando o nome de Cristo em vão, e você vai afastar pessoas de mim, quem dera você fosse frio, mas você é morno. Você diz, ah, eu não sou bom nem sou ruim, ah, eu não sou tão comprometido, mas eu também não sou assim tão ateu, não é verdade? Você é morno, e o morno me dá nojo. Água morna serve de vomitório. Eu tenho nojo, eu tenho vontade de vomitar você da minha boca. Quem dera você fosse frio ou quente, o meu desejo é que você fosse quente. E Jesus apresenta aí três temperaturas espirituais: frio, morno e quente. Em qual delas você se encaixa? Eu quero dar um vislumbre rápido. Satanás foi o único que conseguiu espiritualmente descer de uma vez, sem nunca ter tentado subir. Jesus diz, vi Satanás cair do céu como um relâmpago. Ele veio vertiginosamente, ele pecou. Ele escolheu se separar de Deus e ele não quis mais nenhum tipo de contato com Deus. Jesus foi o único que espiritualmente subiu sem nunca ter vacilado em nada, sem não ter oscilado. Crescia Jesus em sabedoria e graça diante de Deus e dos homens. Você dá para ver que aquela linha do meio é o morno, para cima daquilo é quente, para baixo daquilo é frio. Como é que se comporta o frio? O frio, ele é assim, ele tenta subir, mas ele desce. A subida é lenta, a descida é sempre rápida. E na tendência geral, quando você vai ver a vida dele depois de um tempo, se você unir o primeiro ponto da onde ele partiu para o último, onde ele chegou, você vai ver que ele desceu e decaiu espiritualmente. Como é que é a jornada espiritual do morno? O morno também tem uma vida acidentada, ele também tem altos e baixos espirituais. Um momento ele está muito perto de Deus, outro momento ele está muito longe de Deus. E você vai ver que na vida espiritual dele, se você pegar a linha de onde ele saiu, o ponto de onde ele saiu até onde ele chegou, você vai ver que a tendência geral é ele permanecer sempre na mesma, sempre na mesma. A esses, muitas vezes, nós costumamos chamar de cristãos estáveis. Ah, fulano é um cristão estável, ele está sempre por aí, é tão bonzinho, está aí, é um vegetalzinho espiritual. Como é a vida espiritual do quente? Ele também desce, ele também desce rapidamente, porque a queda que a gente tem sempre é uma queda rápida. Mas você vai ver que se você unir o ponto de onde ele saiu para onde ele chegou, no geral ele está em subida franca. A subida é sempre mais difícil, subir, crescer com Jesus é sempre difícil. E Jesus está dizendo para você e para mim, tente se achar aqui no meio. Você vai crescendo espiritualmente ou você vai descendo? Mas toma cuidado quando você fizer esse questionamento, porque o morno, ele tem um problema. O morno em geral, ele acha que o morno é o outro e que ele é o quente. Ele não tem problema de visão? Ele não diz, rico sou e de nada tenho falta?
O morno acha que o morno é sempre o outro. Ele olha para o frio e diz: aquele é morno, eu não, eu sou quente. Aí ele olha para o quente e diz: aquele é fanático, exagerado. Ele não come isso, não come aquilo, não faz isso, não faz aquilo outro. É até chato convidar ele para a festinha, porque ele não come de tudo que a gente come. É chato convidar para assistir um filme com a gente, porque ele de repente olha para o filme, ele nem gosta, acaba nem assistindo o filme. A gente não sabe nem o que fazer com ele. E eu sei que nesse momento tem um monte de fanático feliz da vida, porque tem fanático também dentro da igreja. Tem ou não tem? E de repente os fanáticos estão cobertos de razão e pensando: uau, finalmente alguém falando sobre mim, me defendendo. Deus não quer ninguém em ebulição. Nem existe essa temperatura espiritual. Está fora do que Deus previu. Existe frio, morno e quente. Em ebulição não dá. Faz a tampa cair da panela, derruba toda a água. Não dá. É frio, morno ou quente. Deus quer a gente quente. E aí você pode dizer: ué, mas como é que eu vou saber então quem é quente, quem é frio e quem é morno e quem é fanático? Aí está o grande segredo. As coisas estão escritas na palavra de Deus não para você saber quem é. Não interessa para você quem é. Interessa para você saber se você é o que você é. O que o outro é não interessa para você. Então não fica olhando para o outro dizendo: ele é frio, ele é morno, ele é quente. Não, ele é fanático. Não interessa. Por isso Jesus diz assim: você que se diz cristão, muitas vezes você fica prestando atenção aí num cisquinho que tem no olho do outro, quando você tem um cabo de enxada atravessado dentro do teu olho. Olha para você mesmo, o que interessa é você saber a sua temperatura espiritual. Só que acontece um grande fenômeno, uma grande revelação para nós, quando a gente simplesmente sobrepõe a parábola do semeador com... em cima, entrelaça com as temperaturas espirituais da igreja de Laodiceia. Olha o que acontece. Por exemplo, quando a gente vai para a parábola do semeador, a semente que caiu à beira do caminho, ou seja, os passarinhos vieram logo e comeram, essa pessoa recebeu o evangelho, ela ouviu, mas ela diz: ah, aquela série de conferências, sabe? Aquela gravação do programa Está Escrito, lá na igreja de Tremembé, lá entre Taubaté e Tremembé. Ah, foi tão legal, eu fui. Ah, mas depois que acabou, sei lá, eu perdi o gosto de ir na igreja, não fui nunca mais. Os passarinhos vieram e levaram a semente do evangelho antes de ela brotar. Esse povo é frio, morno ou quente? Hã? É frio. Eu não tenho dúvida também. O outro tipo de semente foi aquela semente que caiu no solo rochoso e ela chegou a brotar, mas não tinha muita profundidade, por isso o sol apareceu. Esses são os problemas da vida, sabe? Aquele povo que vem e aceita o evangelho e vai tão longe que chega até a se comprometer com Jesus, e muitos chegam até a batizar-se, e de repente vem o primeiro problema: a vida financeira começa a ir mal, os relacionamentos, de repente alguém que você ama muito fica doente, e essas pessoas não chegaram a transformar o egoísmo delas em amor, porque quando a gente vai para Jesus, a gente vai por motivos egoístas, e depois Deus tem que transformar aquilo em amor, e eu tenho que estar interessado em servir ao próximo. Então ela não chegou a isso, e veio o problema, e ela olha e diz assim: eu batizei na igreja errada, antes eu tivesse ido para a igreja tal que promete milagre, para aquele outro que é só pedir para Deus e Deus resolve todos os problemas, eu devia ter ido para a igreja do gênio da lâmpada mágica, eu devia ter ido para lá, porque lá eles satisfazem todos os meus desejos, aqui não, eu fui para o lugar errado. Deus, cadê o Senhor que não protegeu a pessoa que eu amava? Cadê Deus, o seu poder, que não me dá um emprego, porque eu já estou há 3 anos batizado nessa igreja sem emprego? Cadê o Senhor, Deus? E essas pessoas, diante dos problemas da vida, elas abandonam a Deus. Elas chegaram a se comprometer com Deus, mas elas abandonam. É frio, morno ou quente? O que é que você acha? O que é que você acha? A gente concorda. É morno. E o próximo? O próximo é o
a semente que caiu entre os espinhos. A parábola diz, a explicação da parábola, se você continuar lendo, Jesus explica a parábola direitinho, do jeito que eu estou falando para você, é tremendo. Lê aí na sua casa, depois que acabar o programa, lê quando você voltar para a sua casa. Ela caiu entre os espinhos vieram, aquilo cresceu, a planta veio, cresceu bonita, viçosa, mas os espinhos cresceram e sufocaram. E o que aconteceu com essa planta depois que os espinhos sufocaram? Ela não morreu. Ela permaneceu viva, porém sufocada. E o Senhor Jesus diz aí em Mateus 13, ela ficou infrutífera. Infrutífera. Infrutífera quer dizer, não produziu fruto, não deu nem flor, foi sufocada pelos espinhos, os problemas da vida, as filosofias, o que o mundo oferece. Ela ficou assim, meio lá, meio cá, e ela não produziu frutos, por isso ela não viveu o cristianismo, e por isso ela não conseguiu trazer ninguém para Jesus, ela não serviu aos outros, ela viveu um cristianismo egoísta, ela engordou espiritualmente, ela é obesa espiritual, porque ela só vai na igreja, ouve as mensagens, ouve, e não compartilha com ninguém, ela não passa para mais ninguém, ela não dá frutos. E o Senhor Jesus lá em João 15, ele disse, todo ramo que não produz e que não dá fruto, o lavrador que é o meu pai, ele vem e corta o ramo, ele corta, ele tira da videira, o ramo que está em mim, ele dá fruto. Esse povo permanece na igreja a vida inteira, mas não frutifica. É gente que diz assim, ah, mas eu não sei dar estudos bíblicos. Eu quero dizer um negócio para você, se você aceitou a Jesus, se Jesus entrou no seu coração, se você frequenta a igreja, não existe não sei dar estudo, não sei, aprende. Aprende, e sabe como é que a gente aprende? Existe um curso para saber dar estudos bíblicos para outra pessoa. Sabe qual é o curso? É dar estudo bíblico para outra pessoa, sem saber. Você leva o impresso, dá uma estudadinha antes e vai. Quando a pessoa te perguntar alguma coisa que você não sabe, você diz assim, isso eu não sei, mas eu vou voltar para casa, vou estudar esse negócio, te respondo a semana que vem. Aí você vai perguntar para todo mundo, vai ler, vai estudar a Bíblia, e quando for a semana seguinte, você traz a resposta, estudo outro estudo. Você vai ver que depois de dar estudo para 10 pessoas, você é um expert em dar estudo. Não existe essa coisa, eu não sei, o meu dom não é dar estudo, não existe esse negócio de dom. Se Deus coloca o evangelho no seu coração, você fica doido para falar de Jesus para as pessoas. Se olha para alguém abastecendo teu carro no posto e diz assim, como é que eu posso falar de Jesus para essa pessoa? E você vai e fala de Jesus para ela. É Jesus transbordando da sua alma. Por isso esse povo aqui é o quê? É frio, é quente ou é morno? Eu concordo com a maioria de vocês. Morno. Ele está na igreja. Ele está com um pé no barranco e outro na canoa. Ele fica ali, está agradável, está confortável, ele é morno. Só existe um que é quente, é o que caiu em solo bom. Esse busca Deus, clama por Deus. Esse aí acorda antes, na madrugada, ora. Quando Deus o acorda no meio da noite, e ele percebe, por que será que eu perdi o sono? Ele não diz assim, ai meu pai, preciso tomar um remédio para insônia. Não, ele ajoelha e vai orar, diz, Deus me acordou, vou falar com Deus. E depois de você falar com Deus, e ouvir a voz de Deus, e pegar a palavra de Deus, aí você vai orar de novo, você vai ver como é que o sono vai vir, e você vai dormir tranquilo, porque Deus está querendo falar com você. E Jesus está reafirmando, e está dizendo para você e para mim, 75% do solo, do coração de vocês, não presta, não presta para receber a minha palavra de Deus. Alguma coisa tem que acontecer aí, tem que haver uma mexilança, tem que ter uma solução. Qual é a solução? A solução está nesses mesmos textos. Vamos voltar para Ezequiel, capítulo 37, no verso 4. Eu quero chamar você para prestar atenção nisso aqui, porque é uma coisa que enche a minha alma e o meu coração, que me deixa transbordando, me deixa assim maluco. Esse é um negócio que me arrepia toda vez que eu falo. Presta atenção. Lembra como é que parou a história de Ezequiel? O Senhor Deus levou Ezequiel para o meio de um vale de ossos secos. Não eram nem esqueletos, estava tudo misturado. Um vale cheio de ossos. E a palavra de Deus diz que era sequíssimos. E Deus diz,
Esse vale de ossos secos, esses ossos são o meu povo de Israel, porque eles ficam dizendo: ah, nós estamos tristes aqui no cativeiro, perdemos o nosso povo, a nossa casa, os nossos bens, a nossa família, perdemos o nosso Deus, o nosso templo, a autoestima, nós não conseguimos nem cantar, nem louvar a Deus mais, os nossos ossos se secaram. Eles são o vale de ossos secos, porque eles são gente que fala que acredita em Deus, mas não vive com Deus, é gente acomodada, eles são um vale de ossos secos. Aí, então me perguntou, filho do homem, Deus perguntou para Ezequiel, acaso poderão reviver esses ossos? Respondi, Senhor Deus, tu o sabes. Meu Deus, acabei de me arrepiar de novo, por que é que acontece toda vez isso? É porque Deus está dizendo para você e para mim, se você colocar na mão de Deus, não interessa que você está morto espiritualmente, não interessa que você seja um cadáver espiritual, não interessa que você seja um esqueleto espiritual, ou simplesmente ossos secos, revolvidos, se você colocar na mão de Deus e clamar e buscar e não se conformar com a sua situação e dizer, Deus, eu não aceito mais ser o que eu sou, enquanto o Senhor não falar comigo e não me abençoar, existe uma solução, Deus sabe. Agora olha o que aconteceu. Disse-me ele, profetiza a esses ossos e diz-lhes, ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Meu Deus, me arrepiei de novo. Eu fico olhando para vocês aqui, queridos, e para os auditórios, e para as multidões para as quais eu prego sempre, e fico olhando e dizendo, Deus, quanto está entrando a palavra de Deus no coração e na alma dessas pessoas? Deus está adiantando essas pessoas virem aqui? Deus, será que elas estão dispostas mesmo a mudar a vida delas? Deus, será que elas estão dispostas mesmo a se confrontar com a verdade, e ao invés de bater na verdade, deixar a verdade entrar nelas? E Deus diz, profetiza a esses ossos secos, profetiza, você não vai estar perdendo tempo, profetiza, profetiza. E Ezequiel fez, e aí aconteceu o seguinte, então profetizei segundo me for ordenado, enquanto eu profetizava, houve um ruído, um barulho de ossos que se batiam contra ossos, e se ajuntavam, cada osso ao seu osso. É uma cena hollywoodiana, nem o 3D de Hollywood se compara ao que Ezequiel começou a assistir. Um vento tremendo, um vento, um furacão, e de repente ele começa a ouvir barulho de ossos se batendo, e aquilo se juntando, osso com osso, cada parte com a sua parte, e de repente nesse momento já não existia ali um vale de ossos secos, mas existia um vale de esqueletos secos, eram esqueletos, já tinha acontecido o impossível, a coisa já tinha sido maravilhosa, tremenda, um vale com esqueletos onde antes havia ossos, mas ele ainda continuou olhando. E eis que começaram a se formar tendões sobre os ossos, e cresceram as carnes, e se estendeu a pele sobre eles, mas não havia neles ainda o espírito. Agora já não era mais um vale de esqueletos secos, agora era um vale de cadáveres secos, porque ele viu quando os tendões e a pele e aquilo tudo se formou, e os músculos, e agora havia um tanto de cadáveres, era um vale cheio de cadáveres. Oh meu Deus, isso é começar a crescer espiritualmente, porque pode ser que você, num momento para o outro, você não seja de repente o expert espiritual, você não seja aquele que vai vencer sempre, mas você vai pelo menos se tornar um esqueleto espiritual, você vai pelo menos se tornar um cadáver espiritual, você vai começar a crescer, e se você cair daqui a pouco para esqueleto de novo, e se você se por acaso descer a osso seco de novo, não tem problema, de novo o Senhor vai levantar você e vai colocar, e o gráfico da sua vida vai ficar assim, até que vai acontecer o seguinte. Então ele me disse, profetiza ao Espírito, profetiza ó filho do homem e diz-lhe, assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos ó Espírito e assopra sobre esses mortos para que vivam. Uau, agora profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles, e viveram, e se puseram em pé um exército sobremodo numeroso. Meu Deus do céu. Você percebeu que espírito está com letra minúscula? Vento, sopro,
É isso que Espírito, com letra minúscula, quer dizer na Bíblia. E o Senhor Deus soprou nas narinas de Adão o fôlego de vida, o Espírito, ruach, hebraico, sopro. E o homem se tornou alma vivente, sopro. Deus diz então, me disse, verso 11... Filho do homem, esses ossos são toda a casa de Israel. Eis que dizem, os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança. Estamos de todo exterminados. E o verso 14. Porei em vós o meu espírito. E agora está com letra maiúscula. É o Espírito Santo. Em vós o meu espírito e vivereis. E vos estabelecerei na vossa própria terra. Então sabereis que eu, o Senhor, disse isto. Diz o Senhor. Profetiza ao Espírito. Ó Espírito Santo, desce sobre esse povo de coração duro. Ó Espírito Santo, desce sobre esse povo que está conformado espiritualmente com a sua mediocridade espiritual. Ó Espírito Santo, desce sobre essas pessoas que vieram aqui para ouvir a tua palavra e que queriam sair daqui tranquilos como sempre viveram, mas aonde o Senhor vai colocar um incômodo e o Senhor vai incomodá-los e vai falar com eles. E se não falar com o marido porque ele fechou o coração, vai falar com a esposa e ela vai incomodar o marido. A tal ponto que ele também vai começar a procurar o Senhor. Ó Espírito, entra nessas pessoas, porque o que nós precisamos é do Espírito, é do batismo do Espírito Santo. É só o Espírito Santo que pode mudar a nossa situação, mudar a nossa condição espiritual e nos fazer reviver espiritualmente. Só Ele. E lá em Apocalipse, qual é o conselho de Jesus para você e para mim hoje em Apocalipse? Apocalipse 3, 18. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo, para te enriqueceres, vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio para ungires os olhos, a fim de que vejas. Esse é o conselho para a igreja de Laodiceia. Está escrito 14, mas é 3. Esse é o conselho de Deus para a igreja de Laodiceia. É o conselho de Deus para você receber o Espírito. Já perguntou como eu recebo o Espírito? É desse jeito. Jesus está dizendo, você que é morno e acha que está numa boa, que está bem a sua vida espiritual, que você não precisa se entregar mais a Deus, que você não precisa trabalhar mais por Ele, você não precisa viver a sua vida pessoal em detrimento das outras pessoas servindo o seu próximo. Eu aconselho a você que compre ouro refinado pelo fogo para te enriqueceres, vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio para ungires os olhos, a fim de que vejas. O que é na verdade o ouro refinado pelo fogo? Só a palavra de Deus pode responder. Jó disse, mas ele sabe o meu caminho, Deus, e se Deus me provasse, eu sairia como o fogo. O que é o ouro provado no fogo? É a minha fé provada no fogo da provação. Quando eu passo pelos problemas e mesmo assim sigo a Deus, quando eu não tenho motivo nenhum para acreditar que Deus está dirigindo a minha vida, mas eu ainda assim olho para o Senhor e eu digo, Senhor, eu não sei porque está acontecendo isso, mas eu estou nas tuas mãos. O Senhor prometeu que ia andar comigo pelo vale da sombra da morte, então não me deixa temer, Senhor, segura a minha mão. O que são as vestiduras brancas? Jesus diz, você precisa da fé provada no fogo. Presta atenção, Jesus não disse, você precisa da fé que remove montanhas. Ele não disse, da fé que faz milagres. Ele não disse, da fé que cura as doenças. E nem da fé que dá um emprego. Ele diz, você precisa da fé que é o ouro provado no fogo da provação. Você precisa passar pelas provações e ainda assim permanecer fiel a Deus. É disso que você precisa. Você precisa de vestiduras brancas. O que elas são? Isaías 61:10, regozijar-me-ei muito no Senhor, a minha alma se alegra no meu Deus, porque me cobriu de vestes de salvação e me envolveu com um manto de justiça. É o manto de justiça de Deus, é a justiça de Cristo. Eu sou pecador, eu caio uma vez ou outra tentando seguir a Deus, o gráfico da minha vida espiritual é assim, caindo e levantando. Está certo que eu estou indo, mas eu caio, por isso eu preciso da justiça de Cristo. Quando eu confesso todos os dias os meus pecados, eu chego e digo para Jesus, Jesus, me perdoa por misericórdia, porque de novo, Deus, eu olhei para aquilo que eu não devia olhar. E Jesus disse, tá bem, filho, eu perdoo. Do que é mesmo?
Senhor, eu acabei de falar, me perdoa porque eu olhei para onde não era para olhar. Tantas vezes eu já pedi perdão por isso, Senhor, mas me perdoa de novo. Tá bem, filho, eu perdoo. Mas do que é mesmo que você está pedindo perdão? Senhor, eu já falei para o Senhor, eu olhei para onde eu não me lembro. Deus disse, eu não me lembro dos teus pecados. Eu esqueço. Eu jogo nas profundezas do mar, nem que você me confesse 1 milhão de vezes. 1 milhão de vezes eu vou dizer para você, não me lembro mais. Porque você confessou. E o ato de confessar faz com que eu esqueça. Eu esqueço. E não me lembro. O bom pastor quer ver as ovelhas voltando. Por isso essa noite, enquanto o Douglas e a Marcele vão cantar a última música, o Espírito de Deus vai andar por aí passeando, e você que nunca aceitou a Jesus publicamente, e você que um dia aceitou a Jesus publicamente, mas o abandonou, e hoje vive longe dele, ovelha errante, o Senhor vai chegar aí, vai chamar você e vai convidar, e vai insistir, vai suplicar, e vai pedir para você, e vai dizer, vem filho, e eu estou esperando. Você vai ter só o tempo da música, enquanto Jesus chama você para vir, e quando a música acabar, eu vou orar, por isso venha, agora, deixa Jesus falar através da música para você. Deixa ele no fundo da sua alma. Deixa ele arrancar a decisão de você. Eu já fui ovelha errante, do pastor eu me afastei. Quis seguir os meus caminhos e do aprisco me ausentei. Foi um passo após o outro. Sem notar eu me perdi, e já era noite escura. Quis voltar, não consegui, e cercou meu desespero. Que já são 50 segundos já. Cadê você? Não tem por que você ficar aí lutando.
Se você já entregou o coração a Jesus e tem alguém do seu lado lutando, dá a mão para ele e vem agora. Agora, sai daí e vem para cá. Vem. Cadê você? São só 30 segundos. Eles parecem infindáveis, porque eu sei que o Espírito está falando aí. Você está resistindo? Não resista, não resista. O Senhor quer transformar ossos secos em gente. Ele quer transformar mornos em quentes, frios em quentes. Ele quer curar a ovelha perdida e ferida. Mais uma pessoa. Se você quiser vir, pode vir durante a oração mesmo, mas não fique aí. Feche os olhos. Deus amado, muito obrigado, Senhor, pela tua palavra viva que entra na nossa alma, lê o que somos, que nos revigora, Senhor, de uma maneira tão maravilhosa e poderosa, irresistível. Ó Senhor, nós vemos que o Senhor é real, porque o Senhor interage conosco, o Senhor se mostra, o Senhor nos dirige, e o Senhor dirigiu essas pessoas até aqui à frente. Toma-as nas tuas mãos, Senhor, aceita-as e opera nelas um milagre que vai começar a partir de hoje, em nome de Jesus, amém.